Quando começamos a envelhecer, normalmente percebemos que o que importa de fato na vida são as coisas simples, como a natureza e um simples aconchego. Um casal de russos, a Tatiana e o Maxim, os Ulengovs, fazem sucesso no YouTube com seus vídeos produzidos nas pequenas e montanhosas vilas daquele enorme país, onde dizem buscar o estilo de vida de seus ancestrais. São vídeos com alta resolução, filmados em zonas rurais que, junto com suas músicas tranquilas, nos relaxam e encantam. Acompanhe, e se você gostar, estará disponível na descrição do vídeo os links do YouTube e do blog do casal.